cantinho do café. Todo mundo ama, né? Pois é. É muito gostoso ter na nossa casa um cantinho onde a gente deixa tudo que a gente vai fazer o café. Então, nesse caso aqui, eu vou te mostrar um cantinho de café que a gente fez na casa de uma cliente. E olha só que gracinha que fica, né? Primeiro, lógico, máquina e todos os apetrechos da máquina. Assim como um bule que é próprio da máquina para você já fazer um café maior e servir, tá? Então, aqui do lado da máquina a gente já deixou os tamanhos de xícara, porque como é uma máquina de cápsula, ela tem dois tamanhos de café diferentes, né? Então, para cada tamanho de cápsula, um tamanho de xícara também. Aqui do lado também já fica, ó, um bolzinho onde ficam essas cápsulas. Então, fica fácil de pegar e já colocar na máquina. Não rola aquela preguiça, sabe? De abrir um armário, pegar a cápsula, porque aí ninguém faz. Quando a gente não deixa de uma forma prática, onde as pessoas simplesmente pegam e fazem, a gente não vai estimular que as pessoas usem as coisas. Por quê? Porque a gente vai estar quase que escondendo tudo. Muitas vezes em prol da organização, porque a gente acha que vai ficar mais bonito, então eu vou colocar tudo dentro de um armário. Só que aí ninguém quer abrir o armário para pegar a cápsula, para pegar o açúcar, para pegar a xícara, né? Então faça um cantinho bonitinho onde você já deixa tudo agrupado. Aqui, até o açúcar já fica aqui, ó. É um açúcar em sachêzinho que eles usam, então fica bem prático, sabe? A pessoa já pega aqui sua xícara, faz seu café, vira o açuquinho e voa!